Você que está querendo criar a sua primeira loja virtual, o seu e-commerce, e está ouvindo eu falar bastante sobre a loja integrada, eu vou te passar aqui nesse vídeo exatamente para ver se ela funciona para você e se ela vale realmente a pena de se adquirir ou de fazer a sua loja através da loja integrada. Fala pessoal, meu nome é Guilherme, faço parte aqui da equipe GivoChat e nesse vídeo eu vou lhe falar sobre as vantagens e também as desvantagens sobre a loja integrada, se ela realmente vale a pena para o seu e-commerce, para a sua primeira loja virtual e se você já deve começar já nela ou não. E no final desse vídeo eu vou te falar para ver se realmente vale muito a pena. Então fique vendo esse vídeo até o final e acompanhe tudo sobre o que eu vou te falar aqui sobre a loja integrada. Então, uma das primeiras coisas que eu já quero falar para você é que a loja integrada é uma das melhores ferramentas com o melhor custo-benefício do mercado. Então, se você pegar a loja integrada e comparar com outras plataformas, que existem diversas por aí também, você vai ver que a loja integrada, sim, ela é um dos melhores custo-benefícios de todas as elas e também por um motivo muito especial que eu vou te falar aqui também. Mas uma das maiores vantagens sobre a loja integrada é também os templates personalizados que ela já tem. É possível começar sem pagar nada. Exatamente esse é o ponto que eu queria falar para você aqui agora. Então, se você está começando sobre uma loja virtual, criar um e-commerce, enfim, a loja integrada permite com que você comece sem adquirir nenhum plano de assinatura, sem pagar nada, sem contratar absolutamente nada. Você pode começar do zero, totalmente de graça, utilizando a loja integrada. Daqui a pouco também eu vou te mostrar todos os planos, todos os preços de cada plano e você vai ver que uma delas é a de graça para você. E é totalmente possível você começar com a de graça e muito bem. Outra vantagem dela também é que é uma das melhores plataformas do mercado. Como existem muitas plataformas para se criar a sua loja virtual, o seu e-commerce, então você vai se deparar e encontrar várias plataformas que não vão te ajudar e que são totalmente ruins quanto ao suporte, quanto ao design, quanto ao desenvolvimento, quanto à usabilidade também da sua plataforma. Por isso que a loja integrada é uma das melhores plataformas, porque ela fica bem longe disso e também tem outras opções, outras vantagens, benefícios dentro da loja integrada para você que quer adquirir e começar a utilizar a loja integrada também. Outro ponto muito importante também é o suporte. O suporte da loja integrada, ele é muito bom. Você pode contar com o suporte dele sim, pois se você tem alguma dúvida, quer saber sobre algum tutorial e está afetando a sua loja com algum problema que você deseja sanar, resolver, a loja integrada pode lhe oferecer muito bem a sua ajuda através do suporte com que ela disponibiliza para você e a cada cliente que ela tem. E o último melhor ponto aqui, que é o custo-benefício, como eu já citei antes. Se você comparar com outras plataformas de e-commerce, outras plataformas de loja virtual, você vai se deparar com que a loja integrada tem um dos melhores custo-benefícios sim. Então eu vou entrar aqui agora só para você dar uma olhada. Bom, essa daqui é a loja integrada, certo? Então eu vou entrar aqui em planos para você ver os preços que ela já disponibiliza para você. Então veja que o plano aqui já começa com o grátis. Você pode sim já começar gratuitamente a usar a loja integrada, né? E se você comparar o grátis, por exemplo, para o Pro 1, que é o primeiro plano de assinatura onde você vai pagar alguma coisa, veja que pelo menos é metade das coisas com que você já pode utilizar da forma gratuita. Então 5 mil visitas gratuitamente no mês e aqui 10 mil visitas por mês. Assim como 75 produtos ativos e aqui você já tem 100. Então veja que não é muito discrepante o plano de assinatura gratuito e o plano Pro 1. Além de que tem outros benefícios que fala sobre aqui também, como as formas de envio, como SEDEX, PEC, retirar pessoalmente, motoboy, transportadora, frenet e o melhor envio. Então veja que as formas de envio, tanto para o gratuito para o Pro 1, já são as mesmas opções. Apenas mudando algumas coisas aqui mais para baixo sobre como as formas de pagamentos e integrações. Então é por isso que eu digo que sim, ele é o melhor custo-benefício do mercado e também uma das melhores plataformas para se começar quando você já está começando, quando você é iniciante. Além de que também o custo-benefício desses prós aqui, por exemplo, aqui o mais vendido e o novo plano Pro Max aqui, esse aqui é quando alguém, você já está com maior escala, mais evoluído, vendendo bastante, você vai adquirindo os seus planos, vai dando atualização, um upgrade sobre os seus planos. Por exemplo, se você começa com um plano grátis, quando você chegar a um determinado nível de escala, onde já não suporta mais para você, você precisa melhorar, você vai para o Pro 1. E assim, consequentemente, para o Pro 2, Pro 3, Pro 4 e até chegar nos outros planos mais para frente também. Mas continuando aqui, vamos lá. Outra coisa é também que antes de contratar qualquer plano, qualquer plataforma que você queira começar a criar a sua loja virtual, você deve sim saber antes
se ela possui os recursos que você precisa. E os recursos que você vai precisar, como é que você deve saber, é através do seu planejamento. Então, se você quer, por exemplo, uma plataforma onde o Sedex tem que ser viável para você, você vai ver que a loja integrada faz e outra plataforma pode fazer que não. E se o Sedex faz parte do seu planejamento, então sim, você tem que começar já a contratar, né, uma plataforma com que ele atenda sobre os seus recursos e as suas necessidades. E onde é que você pode ver isso? Cada plano de assinatura você vê que tem benefícios totalmente diferentes. Por exemplo, no Pro 1 para o Pro 3, você pode se deparar com que as formas de envio são os mesmos, a forma de pagamento também é o mesmo e as integrações também é o mesmo, mas existem muito mais coisas através disso aqui. Por exemplo, aqui já em cima, aqui atende 10 mil visitas por mês e aqui 30 mil visitas no mês. Assim como produtos ilimitados e aqui 100 produtos ativos também. E aqui assim também tem a diferença entre 3 usuários administradores. Então, faça o seu planejamento, veja em qual tipo de escala você quer já começar, né? Afinal, se você está começando, você não vai ter muita escala e faça isso como eu falei para vocês. Vão atualizando e melhorando os seus planos de assinatura até chegar em um nível muito grande. E uma outra coisa também é que é totalmente possível sim você começar ali, por exemplo, com o Pro 1, já fazer os seus primeiros 30, 40, 50 mil reais ali, somente usando aquele tipo de assinatura, ou talvez a Pro 2, depende muito de cada caso. Então sim, a loja integrada lhe permite chegar com uma estrutura muito boa, sem maiores custos, que é o cada tipo de plano de assinatura que você tem. E também, por último aqui também, é se você está começando, a loja integrada vai te ajudar muito e vai lhe atender muito bem. Então eu já até coloquei isso aqui para não deixar de esquecer sobre isso aqui. Ah, Guilherme, você recomenda a loja integrada? Sim, eu recomendo. Se você está começando, se você não tem muitos recursos para já começar sobre uma loja virtual, não tem muito capital, você já pode começar sim com um plano básico, um plano gratuito da loja integrada que já vai lhe atender muito bem e satisfatoriamente. E assim que você tiver a sua primeira entrada de caixa, o primeiro capital, assim que você tiver a possibilidade de fazer um upgrade, fazer uma atualização sobre o seu plano para o Pro 1, passa, vai valer muito a pena e você vai adquirir maior escala também para o seu negócio. Eu vou deixar também o site aqui da loja integrada aqui embaixo, basta acessar lá, veja os planos certinho, se faz realmente a pena para você e já comece também ele de forma gratuita. Então, o link está aqui embaixo, só acessar e começar a criar a sua primeira loja virtual e começar a ganhar os seus ganhos através da internet. E se esse vídeo te ajudou de alguma maneira, já deixa um like nesse vídeo também, se inscreve no canal para continuar recebendo os outros conteúdos que são postados aqui gratuitamente para você. E para finalizar, eu vou deixar aqui dois vídeos aqui na sua tela, onde o YouTube está lhe recomendando e esse outro vídeo aqui, onde eu estou lhe recomendando. Acessa um deles e eu te vejo até o próximo vídeo.